lança hoje o Plano Safra. Ações vão fortalecer a agricultura familiar e oferecer crédito e incentivos para produtores rurais. Moradia popular. Em Recife, presidente Lula entrega 448 novas unidades habitacionais para famílias que moravam em favelas. Moradores de prédios caixão de Pernambuco com risco de desabamento recebem indenização do governo federal de até 120 mil reais por apartamento. Cerca de 14 mil famílias são beneficiadas. Apoio ao Rio Grande do Sul. Trabalhadores já podem consultar se vão receber as duas parcelas de salário mínimo pagas pelo governo federal. Quarta-feira, 3 de julho, o Brasil em Dia começa agora. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Gov. Lembrando que você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais. O presidente Lula lança hoje o Plano Safra da Agricultura. Vamos conversar ao vivo com a repórter Jéssica Gonçalves, que tem as informações. Bom dia, Jéssica. Oi, Natália, muito bom dia para você, bom dia a todos. O lançamento do Plano Safra da Agricultura Familiar será no Salão Nobre do Palácio do Planalto, logo mais às 11 horas da manhã. A movimentação aqui em frente ao Planalto já está bem tensa, viu, Natália? Aqui foi montada uma mostra de produtos da agricultura familiar e uma exposição de máquinas para pequenas propriedades. Como vocês podem ver, já tem muita gente circulando por aqui. Bom, durante o evento será anunciado um conjunto de medidas para promover a produção de alimentos saudáveis no país. O Plano Safra de Agricultura Familiar tem o objetivo de oferecer linhas de crédito diferenciadas, assistência técnica e extensão rural, seguros e capacitação, além de promover a pesquisa e inovação em tecnologias e contribuir para a transição agroecológica. O último plano ofereceu mais de 70 bilhões de reais em crédito. O número de operações cresceu 28%. E o valor contratado aumentou 16% em comparação com o projeto anterior. E para este novo planejamento de liberação de recursos para a safra, que vai ser anunciado hoje, a ideia é fazer com que o crédito chegue ainda mais aos pequenos produtores. Veja na reportagem. No ano passado, a agricultura familiar voltou a contar com um plano safra só dela. Foram disponibilizados mais de 71 bilhões e meio de reais para o período 2023-2024. Além de ser o maior volume da série histórica, o programa contou com reduções nos juros. Para quem produz alimentos como arroz, feijão, verduras e legumes, por exemplo, a taxa caiu de 5% para 4% ao ano. A medida beneficiou agricultores como o Juliano, de São Luís Gonzaga, no Rio Grande do Sul. Ele produz morango, agrião e alface em um assentamento da reforma agrária e sempre fez uso do Pronaf. O ano passado a gente fez investimentos na propriedade de novo, via mais alimento, a gente reformou, ampliou a nossa parte de estufa, construiu o nosso ponto de venda direto para o cliente da nossa parte de hortaliça, né? E esse ano a nossa meta novamente é utilizar o Pronaf para comprar um trator maior, porque o nosso está pequeno, já não comporta mais o serviço que tem na propriedade. Financiamos aí o nosso custeio de melão, de melancia, de soja, de milho, todos eles já foram feitos esse ano. Segundo o Ministério do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar, na safra que está terminando agora, o número de operações cresceu 28% e o valor contratado aumentou 16% em comparação com o plano anterior. No Pronaf B, microcrédito destinado aos agricultores familiares de baixa renda, o aumento foi de 43% no número de operações e de 109% no valor contratado. Nessa modalidade, o limite de crédito passou de 6 mil para 10 mil reais. Já a linha específica para mulheres cresceu 58% na quantidade de operações e em 73% no valor contratado. Com a luta e a presença e a organização das mulheres, a nossa agricultura cada vez mais tende a se fortalecer e esse é o nosso papel. Para incentivar o uso de máquinas e equipamentos modernos pela agricultura familiar, os juros para esse tipo de financiamento reduziram. As taxas passaram de 6% para 5% ao ano. A medida resultou num aumento de 43% no número de operações e de 29% no valor contratado.
E para o próximo plano safra, o objetivo é fazer com que o crédito chegue ainda mais aos pequenos produtores. A gente tem um plano safra da agricultura familiar e a gente está fazendo um grande esforço para chegar no pequeno, o crédito chegar no pequeno, porque no médio, agricultor médio, ele já está. O agricultor médio da soja, do milho, do leite, do café, da fruta, ele já toma empréstimo no Pronaf. Nós queremos que ele continue a tomar, porque ele é o nosso cliente importante, mas queremos que o pequeno tome o crédito. São essas mudanças que nós estamos fazendo agora para o mês de junho no lançamento do Plano Safra da Agricultura Familiar. Bom, seguindo com a agenda do presidente Lula, Natália, à tarde ele se reúne com o secretário especial para assuntos jurídicos da Casa Civil Substituto, Marcos Rogério de Souza, e depois ele participa de outra cerimônia, dessa vez o lançamento do Plano Safra 2024-25 para o agronegócio. E o foco é incentivar o fortalecimento dos sistemas de produção agrícolas sustentáveis. Ou seja, além de investir na produção agrícola nacional, os produtores terão que levar em conta a capacidade de sustentação e conservação de todo o sistema de produção e de como se deve agir em relação à natureza. Afinal, as chuvas no Rio Grande do Sul deixaram aí uma lição importante para a agricultura. Agora vamos saber mais sobre o Plano Safra 2024-2025 na reportagem. O Plano Safra 2023-2024 mudou a forma de o governo federal pensar nos avanços para o setor agropecuário. É que os incentivos passaram a oferecer juros mais baixos para quem recupera a pastagem e para quem adota práticas agrícolas com sustentabilidade ambiental e com expansão da agricultura de baixo carbono. O que os produtores estão cada vez mais conscientes é de que tem que preservar a reserva legal, a área de preservação permanente, aumentar a produção por ganho de produtividade. Os grandes já conseguem ter meios financeiros para ter assistência técnica. Os pequenos e médios precisam da ajuda do Ministério da Agricultura e Desenvolvimento Agrário e estamos premiando aqueles que têm boas práticas com redução de juros. Ou seja, além de produzir mais, proteger o meio ambiente, você ainda tem um redutor de juros quando você usa bioinsumos, quando você faz a preservação das áreas de preservação permanente, você faz restauração de área degradada. Os investimentos do Plano Safra, encerrado em junho, totalizaram 373 bilhões de reais para o crédito rural. Um aumento de 13% em relação à safra passada. Foram mais de 205 bilhões para custeio, 48 bilhões para comercialização e 90 bilhões de reais para investimento. E a expectativa para o próximo plano é de aumento dos recursos. O compromisso do presidente Lula é suceder os planos safras, um maior que o outro. Você vai ver que será um plano safra ainda maior, um novo recorde será batido para estimular essa atividade que é a força da economia brasileira. E com as enchentes no Rio Grande do Sul em maio deste ano, o novo Plano Safra, que vai valer até junho de 2025, ainda traz um incremento para os recursos do seguro rural. Dentro do novo Plano Safra, nós teremos mais recursos para a subvenção do prêmio ao seguro rural. Isso está há alguns anos estabilizado em torno de R$1 bilhão por ano, o que se mostra pouco diante das mudanças climáticas. Queremos que isso vá a 2 ou 3 bilhões de reais. A consciência existe que precisamos mais recursos. Aí é o estudo, a escolha da prioridade, de onde cortar para que nós tenhamos mais recursos para o seguro rural e mais recursos para o apoio à comercialização. Mas é fato que a decisão está tomada dentro do governo e nós vamos lançar essas duas medidas com suplementação bastante positiva durante o novo Plano Safra. Olha, e por falar no fortalecimento da agricultura, o Programa de Aquisição de Alimentos, conhecido como PAA, já ultrapassou 21 mil toneladas de produtos doados só neste ano. Um investimento de mais de 360 milhões de reais. É mais emprego e renda a quem mais precisa.
O Programa de Aquisição de Alimentos foi criado há mais de 2 décadas para fortalecer a agricultura familiar, gerar emprego, renda, ajudar no desenvolvimento da economia local, além de promover o acesso aos alimentos a quem mais precisa. O PAA também ajuda a manter os estoques públicos de alimentos e a valorizar a biodiversidade e o cooperativismo. O PAA é um grande programa criado no primeiro governo do presidente Lula, em 2003, e que agora voltou com muita força. É o programa que beneficia diretamente a agricultura familiar, especialmente agricultores familiares que optarem em produzir alimentos. O governo garante que essa compra será feita com preço justo. A decisão do presidente Lula, do governo federal, de ter como prioridade combater a fome, não é só na quantidade de alimentos, mas também na qualidade. O programa realiza a compra direta de alimentos produzidos por agricultores familiares sem a necessidade de licitação e os destina a pessoas em situação de insegurança alimentar e nutricional, para rede socioassistencial, restaurantes populares, bancos de alimentos e cozinhas comunitárias que servem refeições todos os dias. Em 2023, o PAA destinou cerca de R$ 1 bilhão para aquisição de mais de 163 mil toneladas de alimentos. Nós já chegamos a mais de 360 milhões pagos aos agricultores familiares este ano para execução do Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA. Só por meio dos estados e municípios, são mais de 21 mil toneladas de alimentos entregues para quem mais precisa. Do total de agricultores familiares que participam do programa, 61% são mulheres, como Elisângela, que entrega toda semana, nesse centro de referência de assistência social em Goiás, 300 quilos de alimentos. O forte da produção dela são as folhagens. Isso é muito bom porque a gente não tem perda. Né? Então, tudo que a gente planta, a gente colhe e já vem entregar. É uma bênção, uma maravilha. Além da Elisângela, outros 5 produtores familiares entregam regularmente alimentos aqui. E é comida garantida na mesa de 340 famílias todos os dias. No sentido da alimentação, né, que chega à mesa deles, uma nutrição. Para essas pessoas em vulnerabilidade, acho que muda. Muda muito. Essa comida aqui é maravilhosa, eu gosto muito porque é saudável, né? É, verdura é bom para a gente comer, para a gente se alimentar, é bom. Então aí eu estou levando muita felicidade com essas verdurinhas, que vai fazer o maior sucesso do mundo na minha vida. E o PAA está de norte a sul do país. Em Mossoró, no Rio Grande do Norte, por exemplo, Neneide, que também é agricultora familiar, reconhece o ganho em cadeia do programa. Agricultura familiar, o junto urbano e o rural, né? A política ela finda beneficiando também um grupo urbano, né? Uma política que é dada, que é para a agricultura familiar, mas ela finda também priorizando e dando oportunidade às famílias da cidade, que passam por esse processo de vulnerabilidade social, e nós também, né? Porque se nós não vender, a gente não tem condições de comprar o que falta nas nossas mesas. É. Veja a seguir, em Recife, presidente Lula entrega 448 moradias para famílias que viviam em favelas. E o Ceará recebe R$ 1 bilhão no novo PAC para a educação básica. Voltamos em instantes. Estamos de volta e vamos falar sobre direito à privacidade na internet. A ANPD, Autoridade Nacional de Proteção de Dados, determinou a suspensão no Brasil da nova política de privacidade da empresa Meta, dona das redes sociais Facebook, Instagram e WhatsApp. Essa política autorizava o uso de dados dos usuários para fins de treinamento de sistemas de inteligência artificial. Para entendermos melhor essa medida, vamos conversar agora com Miriam Wimmer. Ela é diretora da ANPD, que é uma autarquia vinculada ao Ministério da Justiça. Bom dia, diretora. Muito obrigada pela gentileza da entrevista. Eu gostaria que a senhora primeiro explicasse no que consiste essa medida preventiva relacionada à empresa Meta e por que a ANPD considerou necessária.
Bom dia, Natália. Muito obrigada pela pergunta, pelo espaço também para prestar esclarecimentos. Então, como você mencionou, essa decisão da ANPD foi deflagrada pela mudança na política de privacidade da empresa Meta, né? Nós verificamos que ocorreu essa alteração que permitiria que a empresa usasse os dados pessoais dos usuários da plataforma, então fotos, imagens, vídeos, por exemplo, para treinar sistemas de inteligência artificial. E a questão de fundo, havia de fato quatro elementos que nos levaram a suspeitar de que pudesse haver uma irregularidade à luz da legislação brasileira, né? Então, em primeiro lugar, a empresa optou não por solicitar o consentimento dos usuários, mas por estabelecer um modelo de opt-out, ou seja, o usuário que não concordasse deveria proativamente ir lá buscar no site local para se opor àquele tratamento. Para além disso, houve um problema de falta de transparência na nossa análise preliminar. Então, os usuários não foram devidamente informados sobre o tratamento que seria realizado, as finalidades desse tratamento. E, além disso, verificamos também que a forma que a empresa disponibilizou para o usuário se opor ao tratamento era extremamente difícil, extremamente complexa. Era necessário clicar em cerca de 8 diferentes links num menu assim, bastante escondido, né, na plataforma, para que o usuário, então, pudesse solicitar que os seus dados não fossem tratados, e isso nos pareceu representar de fato uma barreira excessiva, né, e desproporcional ao exercício de direitos. E por fim, o último ponto que nos preocupou foi o tratamento de dados pessoais de crianças e de adolescentes sem a adoção das devidas salvaguardas, né? Então, na nossa legislação, à luz da Constituição e também à luz da Lei Geral de Proteção de Dados, é preciso estabelecer uma série de medidas precaucionárias quando a gente vai lidar com os dados pessoais desse público, né? São pessoas em desenvolvimento, pessoas ainda num estágio de amadurecimento, e a lei exige que o tratamento de dados pessoais dessas pessoas, né, criança e adolescente, se dê sempre no seu melhor interesse. Então, na nossa análise preliminar, nós não verificamos a existência dessas salvaguardas. E por essa razão, a ANPD expediu uma medida preventiva, que é uma decisão de natureza cautelar, né, ainda antes de ouvir a empresa, para determinar a suspensão da política de privacidade e também a suspensão do tratamento de dados pessoais, até que esses fatos possam ser esclarecidos e eventuais ajustes sejam realizados na política de privacidade. Certo, diretora. O que a gente pode esperar a partir de agora? A partir dessa medida, é iniciada uma análise assim, mais aprofundada? A empresa pode recorrer, né, de alguma forma junto à ANPD? Exatamente. Então, como eu mencionei, essa é uma medida preventiva, né? É uma primeira abordagem que a autoridade pode adotar quando a gente verifica que existe um receio de um dano iminente, né? Um dano de difícil reparação, caso a prática não seja interrompida. Então, foi tomada essa decisão, foi estabelecido um prazo de 5 dias para que a empresa comprove o cumprimento da decisão, e em caso de descumprimento, foi estabelecida uma multa diária no valor de R$50 mil por dia de descumprimento, que é um parâmetro que o Poder Judiciário também tem utilizado em casos parecidos. E a empresa pode, naturalmente, fazer um pedido de reconsideração, e a partir desse momento, então, se inicia um processo de fiscalização, que é um processo no qual a empresa terá amplas oportunidades para trazer esclarecimentos, para iniciar um diálogo com a autoridade, com vistas à conformidade com a legislação. Diretora, essa medida ela foi tomada tendo como base aquela lei, né, que chama Lei Geral de Proteção de Dados. A senhora poderia explicar para a nossa audiência no que consiste essa lei, qual é o papel da ANPD no seu cumprimento? Sim, com o maior prazer. Então, a Lei Geral de Proteção de Dados é uma lei que foi aprovada em 2018, após um período muito longo de debates aqui no Brasil, e ela busca estabelecer direitos para os indivíduos que permitem assegurar a proteção dos seus dados pessoais. O que é dado pessoal? É qualquer informação que diga respeito a uma pessoa natural, identificada ou identificável, e de fato, esse é um elemento que me parece cada vez mais importante na nossa sociedade hiperconectada, em que o tempo inteiro estamos produzindo dados a nosso respeito são produzidos e são coletados, muitas vezes sem que tenhamos uma certeza, uma ciência verdadeira sobre as finalidades desse tratamento. Então, essa é uma lei que busca estabelecer direitos para os indivíduos e também obrigações para aqueles que tratam dados pessoais, que devem agir de maneira responsável, diligente, levando em consideração as expectativas dos indivíduos, né? E a lei também promoveu a criação da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, que, como você mencionou, é
uma autarquia especial, como se fosse uma agência reguladora vinculada ao Ministério da Justiça, encarregada de zelar pela proteção desses direitos. Eu acho que vale a pena mencionar também, Natália, que desde 2022 a nossa Constituição reconhece expressamente a ideia de um direito fundamental à proteção de dados, e isso justamente porque o dado pessoal é uma representação da nossa personalidade, e por isso o tratamento desses dados deve se dar de maneira sempre alinhada à legislação. Essa discussão vai longe, né, diretora? Muito obrigada pela participação aqui no Brasil em Dia. Muito obrigada, bom dia. Bom dia. Blitz de trânsito a gente já está acostumado a ver por aí, mas blitz de telefonia móvel, você sabe como é que funciona? Quem vai contar os detalhes para a gente é o repórter Dimas Soldi, que está lá em São Paulo. Oi, Dimas, explica para a gente isso aí, como é que vai funcionar? Oi, Natália, tudo bem? Bom dia para você, bom dia para todo mundo. Olha, a gente está em São Paulo. São Paulo é uma das cidades mais desenvolvidas do país, mas mesmo por aqui há locais onde o serviço de telefonia não funciona muito bem. Por isso, técnicos da Anatel estão aqui e realizam essa blitz para verificar a qualidade do sinal oferecido pelas operadoras. E quem conta melhor para a gente essa história é o secretário de Telecomunicações, Hermano Tércios. Secretário, como é feita essa blitz? Bom dia para você. Bom dia a todos os telespectadores. Então, a ideia dessa blitz é fazer uma avaliação da qualidade do serviço de telefonia celular, que é um serviço utilizado, né, por todos os cidadãos brasileiros, praticamente. Só aqui na cidade de São Paulo nós temos mais de 11 milhões de usuários, consumidores desse serviço. Então, o que é que a gente faz? A gente faz medição do nível de sinal e do nível de velocidade de conexão, tá? Em diversos pontos da cidade. Então a gente traz equipamentos físicos, faz a medição aqui em loco de todas as prestadoras grandes, das três maiores prestadoras, medimos tanto a rede 4G quanto a rede 5G dessas prestadoras, parâmetros de, como eu falei, força do sinal, intensidade e velocidade de conexão. A ideia é a gente, então, dividir a cidade de São Paulo em 20 diferentes regiões e poder ter uma avaliação, né, individualizada de cada uma dessas regiões para cada uma dessas três prestadoras na rede 4G e na rede 5G. Essa ação acontece somente aqui em São Paulo ou em todo o país? Não, essa ação ela é proveniente de uma política que foi implantada pelo Ministério das Comunicações no final do ano passado, de, né, avaliação e melhoria da qualidade do serviço de telefonia celular em todo o país. Tá? Então, hoje aqui é a 10ª cidade do país que nós estamos fazendo, 10ª capital. A ideia é fazer em todas as 27 capitais do Brasil, isso até o final desse ano ou início de 2025. O que essas operadoras precisam entregar de fato para os clientes de qualidade de sinal? Bem, então primeiro tem que cobrir a cidade, né? Existia uma regra antiga que era cobrir 80% da área da cidade. O Ministério criou uma política ampliando para 95%. Então, primeira questão é ter cobertura. Além disso, é qualidade da conexão, porque muitas vezes a gente acha que não tem sinal, mas tem o sinal, mas está congestionado por terem muitas pessoas usando e a rede tem o dimensionamento daquela quantidade de tráfego, né, que ela aguenta. Então, o que é que elas precisam entregar? Na rede 4G, uma velocidade de 10 megabits por segundo, tá? Que é a velocidade adequada. De 5 a 10 a gente considera regular e abaixo de 5 ruim. Então elas precisam entregar pelo, no mínimo mais do que 5 e idealmente mais do que 10. E na rede 5G é 10 vezes mais do que isso, né? Então abaixo de 50 está ruim, de 50 a 100 megabits está razoável, né, regular. E elas precisam de fato, né, para atingir o selo verde de adequado, serviço bom, é acima de 100 megabits por segundo a velocidade de conexão das redes 5G. Uma última pergunta, elas podem ser penalizadas, né? Sim, se elas tiverem, a gente tem esses dois níveis, se elas estiverem abaixo do nível regular, elas estão abaixo dos níveis regulamentares, podem ser penalizadas, né? Acima do 10 ou do 100, tá ok, tiverem no regular ali, aí são mais medidas de selos de qualidade que a gente dá. Elas podem até não ter uma multa, mas a gente vai ter um selo de qualidade e divulgar para a população, né? Aquela que está com selo verde, né, de melhor qualidade, o que está com amarelo ali de regular ou com vermelho de ruim. Então a gente tem essas duas formas, tem a parte de penalização, mas tem a parte também de empoderar o consumidor, dele poder escolher, né, melhor a prestadora que ele quer ter o serviço mais adequado aqui na cidade. Certo, muito obrigado pelas informações, secretários. E aqui em São Paulo são 20 pontos, como o secretário falou, a gente está no primeiro deles aqui no mercado municipal, que fica na região central da cidade. Natália, volto com você. Obrigada, Dimas, bom trabalho para você aí, viu?
E o presidente Lula esteve em Pernambuco e entregou 448 unidades habitacionais do Minha Casa Minha Vida na capital Recife. Ele também anunciou investimentos em educação no estado. Uma casa para morar é o sonho de muitos brasileiros. E aqui no Recife, 448 famílias viram esse desejo se materializar nos conjuntos habitacionais Vila Brasil 1 e 2, construídos por meio do programa Minha Casa Minha Vida. As famílias que vão morar aqui estavam há mais de 30 anos em palafitas e habitações precárias na comunidade do Papelão. São 2.000 pessoas que agora terão uma moradia digna. Uma dessas famílias é a do Felipe e da Marta. Eles contam que foram tempos difíceis vivendo com os 9 filhos numa área de risco. Tempos que agora ficaram para trás. A gente está muito feliz, muito contente que ainda vai dormir e saber que vai se acordar no outro dia. Por que lá vocês tinham dúvidas se acordava no futuro? É porque a casa está se rachando. De dentro dá para ver o lado de fora. Então, qualquer momento ela pode desabar e cair todo mundo dentro da maré, morrer todo mundo. Quem é que mora lá hoje em dia? Mora eu, minha esposa, meus 9 filhos, mais meus 2 netos. E os investimentos não foram só em novas moradias. Com a assinatura do contrato do programa Periferia Viva, 2.674 famílias terão acesso à regularização fundiária e melhoria habitacional. Vão receber o seu título de terra, que vão poder dizer a partir daí que ninguém tira elas mais daquele espaço, que elas podem ir lá no banco, tirar um financiamento para melhorar a sua casa, para fazer um banheiro, para fazer um quarto. Esta é a terceira visita do presidente Lula a Pernambuco em 2024. Desta vez, o presidente anunciou investimentos em diversas áreas. Na área da educação, são 2 novos campi do Instituto Federal de Pernambuco. Um no centro do Recife e um no município de Sertânia. No Instituto Federal, nós temos 150 milhões de reais. Em expansão, são 6 novos institutos e também na consolidação. São 72 milhões para construir o restaurante estudantil onde não tem, para fazer o bloco de sala de aula que está faltando, para fazer o laboratório que nós chamamos de consolidação dos campos já existentes do Instituto Federal. E o novo campus de Sertânia, e aí é o prédio referência que será construído para o novo campus de Sertânia, que será o mais novo campus da Universidade Federal do Pernambuco. Municípios de Oricuri e Garanhuns vão ganhar novas maternidades com investimentos do novo PAC Seleções. Além disso, o governo federal anunciou repasse de 147 milhões para investimento no complexo industrial portuário de Suape. E também o apoio na recuperação de 35 quilômetros de trilhos do metrô que atende a capital pernambucana, em um investimento de 136 milhões de reais. Este ano é o ano da colheita. Nós plantamos o ano passado, capinamos a terra, adubamos a terra, colocamos as sementes e este ano nós vamos viajar o Brasil inteiro para anunciar as colheitas que o povo precisa para melhorar a qualidade de vida. E antes de sair do estado de Pernambuco, o presidente Lula participou de uma cerimônia na Caixa Cultural, que celebrou a assinatura de acordos de indenização com moradores dos chamados prédios Caixão. Esses prédios foram construídos na década de 70 e, ao longo do tempo, apresentaram muitos problemas estruturais. Muitos deles desmoronaram e quem comprou pedia indenização há décadas. As famílias que ficaram fazendo um acordo justo, podíamos ficar mais anos brigando e não oferecendo dignidade para as famílias, mas nós não podemos dizer que defendemos as famílias se não nós nos importarmos com a coisa que é mais importante para a vida de uma família, que é um lar digno para os pais colocarem seus filhos. Finalmente a história acabou, né? A melhor forma possível, eu acho que dentro da situação que a gente está, a questão era de segurança pública, social, não só social, como de segurança pública até, e até mesmo questão humanitária, né? Porque, no meu caso, talvez nem tanto, porque eu tenho como morar, mas muitas pessoas vivem de aluguel, vivem nessa luta, e agora pelo menos vão poder reiniciar alguma coisa com esse valor. E antes de Pernambuco, o presidente Lula esteve em Salvador, onde participou da caminhada do 2 de julho, que celebrou a independência do Brasil na Bahia. A data marcou o fim do domínio no país. O presidente...
presidente Lula participou do desfile em um carro aberto, acompanhado da primeira-dama Janja da Silva, do governador Jerônimo Rodrigues e ministros. Uma multidão acompanhou a comitiva a pé pelas ruas da Lapinha e do Barbalho. Esse é o terceiro ano consecutivo que Lula participa presencialmente do 2 de julho em Salvador, um dos mais importantes eventos cívicos da Bahia. É uma data do povo, é uma conquista do povo baiano, do povo brasileiro. E aí, a resposta é isso. É uma coisa maravilhosa essa energia da Bahia, essa festa fantástica, é a independência do Brasil, de fato, aqui. Os baianos consideram o dia 2 de julho de 1823 como a verdadeira data da independência do Brasil. Foi neste dia que, após sangrentas batalhas, as tropas portuguesas foram expulsas definitivamente aqui de Salvador, consolidando a separação política do Brasil e Portugal. Mais de 200 anos depois, a data é celebrada no melhor estilo soteropolitano, com muita festa e o povo nas ruas. Todos os anos estou aqui, é uma festa cívica super importante, lembra bem a coragem do povo baiano que resistiu, né, à permanência dos portugueses em nossa terra, demos um basta à tirania. Então essa festa não é só festa pela festa, é uma festa que mostra a resistência de nosso povo, né? Os carros dos caboclos no desfile cívico simbolizam o caráter popular da independência, que foi conquistada graças a homens e mulheres sem treinamento militar, muitos deles indígenas e quilombolas. Desde 2006, Gildete participa caracterizada de Maria Felipa, a escravizada liberta que combateu marinheiros portugueses e incendiou navios. Segundo ela, a homenagem é para lembrar a presença das mulheres negras na história do país. Essa história foi descoberta pela professora Anicleide. Então, a partir desse momento, nós começamos, temos a Maria Felipa uma casa, nós temos a Casa de Maria Felipa, porque a gente acha que quando você tem uma casa, aí você tem tudo, tem a dignidade, tem tudo. E ainda pelo Nordeste, o Ceará recebeu investimentos na educação básica. R$ 1 bilhão do novo programa de aceleração do crescimento. Durante a cerimônia em Fortaleza, o Ministério da Educação anunciou R$ 1 bilhão em investimentos em obras para a educação no Ceará. Os recursos do novo PAC serão usados para a construção de creches, escolas de tempo integral e a compra de ônibus escolares. Pela primeira vez, a educação entrou no PAC, que é o Programa de Aceleração do Crescimento do presidente Lula. E aqui são as obras da educação básica. Nós abrimos o edital nessa primeira etapa, que vai ter uma nova etapa no ano que vem, para os novos prefeitos, mas aqui são 78 creches. Nós vamos ter em breve aqui 55 novas escolas de tempo integral para também os municípios cearenses. E 113 ônibus escolares financiados 100% pelo MEC, que já devem estar chegando aqui no Ceará para a gente fazer essa entrega aqui para vocês. O investimento será feito por meio do novo Programa de Aceleração do Crescimento, o novo PAC, da modalidade Seleções. Essa modalidade prevê obras nas áreas de educação, saúde e infraestrutura, com prioridade para cidades que ofereçam pouca estrutura e assistência escolar, além de locais onde existam mais alunos fora das escolas. Em termos de educação superior, já estamos cumprindo a média dos países da OCDE. Só que em termos de educação básica, nós cumprimos apenas um terço. Mas não é porque o prefeito não quis fazer, é porque sempre teve uma concentração de recursos imensa na União. Diferentemente de outros países que colocaram a educação nos municípios, mas deram suporte. O Brasil nunca fez isso. As obras do novo PAC na área de educação
prevêem a construção em todo o Brasil de 1.178 creches e escolas de educação infantil e 685 novas escolas de tempo integral. Também serão adquiridos 1.500 ônibus escolares no programa Caminho da Escola. E o que a gente está vendo aqui agora é exatamente uma inversão desses valores, ministro Camilo. E eu tenho falado que talvez a gente não se toque de tudo isso que o senhor tem reverberado. Alfabetização na idade certa, um programa de assistência extraordinário como é o Pé de Meia e também a escola de tempo integral. E foi autorizada a realização de concurso público para o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, o ICMBio. São 120 vagas para o cargo de analista administrativo e 60 vagas para o cargo de analista ambiental. Também terá concurso para o Instituto de Pesquisas Jardim Botânico do Rio de Janeiro para 20 cargos no quadro de pessoal. Cada instituição deverá editar as respectivas normas e editais das provas. Veja a seguir, trabalhadores gaúchos já podem consultar se vão receber as duas parcelas de salário mínimo pagas pelo governo federal. E Márcio França, do empreendedorismo, foi o convidado de hoje do Bom Dia Ministro. A gente volta já já. A partir de hoje, os trabalhadores e as empresas atingidos pelas chuvas no Rio Grande do Sul, que aderiram ao Programa Emergencial de Apoio Financeiro, podem consultar se foram beneficiados. Vamos voltar a falar com a repórter Jéssica Gonçalves, que tem os detalhes. Jéssica. Oi, Natália. Exatamente. A partir desta quarta-feira, empresas atingidas pelas enchentes no Rio Grande do Sul e trabalhadores que aderiram ao Programa Emergencial de Apoio Financeiro podem consultar se foram contemplados por meio do aplicativo da Carteira de Trabalho Digital. Mais de 17.400 empresas atingidas pela tragédia no estado aderiram ao programa. Com a medida, trabalhadores formais, empregados domésticos, estagiários registrados e pescadores artesanais do estado vão receber dois salários mínimos nos meses de julho e agosto. A contrapartida das empresas é manter o empregado por pelo menos 4 meses, sendo 2 do benefício e 2 dos 2 meses seguintes. Lembrando que o pagamento será realizado pela Caixa Econômica Federal de acordo com o calendário e os beneficiários não precisam abrir uma conta. Quem já tiver conta no banco vai receber automaticamente e quem não tiver, a Caixa vai abrir uma poupança Caixa Tem, que poderá ser movimentada por meio do aplicativo Caixa Tem. Natália, volto com você. Obrigada, Jéssica, pelas informações. E o portal da Transparência divulgou a lista de beneficiários do Auxílio Reconstrução, que é um apoio financeiro no valor de R$ 5.100,00 pago pelo governo federal às famílias desalojadas ou desabrigadas no Rio Grande do Sul. A plataforma apresenta pagamentos no período de 31 de maio a 14 de junho, totalizando R$ 813 milhões de reais a mais de 159 mil beneficiários. A previsão é de que os dados do Auxílio Reconstrução sejam atualizados semanalmente no portal da Transparência. E o Brasil faz fronteira terrestre com 10 países e tem o aeroporto com maior movimento da América do Sul em Guarulhos, São Paulo. E para controlar todo esse fluxo internacional de pessoas, desde 2003 somos signatários do Protocolo das Nações Unidas contra o contrabando de imigrantes. Mas agora, o Ministério da Justiça quer aperfeiçoar a coordenação entre os diversos órgãos envolvidos e lançou um plano de ação e enfrentamento ao contrabando de imigrantes. A repórter Alessandra Lago tem mais detalhes ao vivo, direto do Rio de Janeiro. Bom dia, Alessandra. Oi, Natália, bom dia para você, bom dia a todos. Sim, este plano de ação é o primeiro no Brasil e foi desenvolvido pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública com o apoio da Agência da ONU para as Migrações e o programa Eurofront, financiado pela União Europeia. O documento deve estruturar políticas públicas sobre o tema. E o plano tem 4 objetivos: fortalecer a comunicação sobre o contrabando de imigrantes, aperfeiçoar políticas de controle de fronteiras, qualificar a proteção social a migrantes e intensificar a cooperação nacional e internacional.
O contrabando de imigrantes é a facilitação da entrada irregular de pessoas para obter benefícios financeiros ou materiais. No ano passado, uma consultoria fez um diagnóstico qualitativo sobre o contrabando de imigrantes no Brasil, um crime que é subnotificado e vem crescendo no país. Os resultados foram a base deste plano de enfrentamento. A coordenadora geral de enfrentamento ao tráfico de pessoas e contrabando de imigrantes do Ministério da Justiça, Marina Bernardes, explicou a proposta do plano. Vamos ver. Para justamente conseguir produzir mais dados, mais informações, mapear essas rotas de forma mais rápida para que a gente consiga, para além da necessidade, né, que envolve ali a questão da segurança nacional, mas também incorporar outras abordagens para esse enfrentamento. E aí, em perspectivas de gênero, de direitos humanos, de conscientização desses migrantes, que muitas vezes encontram-se em condições extremamente vulneráveis, sendo objeto de organizações criminosas que lucram, né, às custas da exploração, da vulnerabilidade desses migrantes que buscam o Brasil para se estabelecer ou até mesmo para buscar outros destinos, utilizando o Brasil como rota. A Polícia Rodoviária Federal apreendeu medicamentos de venda controlada sendo transportados de maneira ilegal. A apreensão foi na BR-343 em Piripiri, no estado do Piauí. Os medicamentos Durateston e Citotec, que só podem ser vendidos com receita especial, estavam embalados e acondicionados no banco traseiro. O condutor do veículo, um homem de 51 anos, foi preso em flagrante. Um projeto que promete integrar toda a América Latina e transformar a economia da região nas próximas décadas. Foi assim que a ministra do Planejamento e Orçamento definiu o projeto das Rotas de Integração da América do Sul, que está previsto no novo PAC. Esse é um projeto de país e um projeto que começa agora, mas ele é de longo prazo. Ele não tem término. Daqui 5 anos alguém fala assim, agora eu vou integrar o meu município ou uma região agrícola ou uma fronteira comercial ou tecnológica que foi criada num determinado rincão lá no Nordeste, do sertão nordestino ou mesmo do norte do Brasil. Então é um projeto que começa, a gente vai gerar bons frutos a partir de agora, de 2026, já começa a render frutos, mas ele é um projeto de décadas, quer dizer, daqui 10 anos nós vamos estar falando dele, daqui 20 anos nós vamos estar amadurecendo, daqui 30 anos nós vamos ter um cenário do Brasil colocando isso em prática absolutamente diferente. Ninguém vai conseguir competir com o Brasil no mundo, no que se refere à nossa fronteira agrícola, ao agronegócio, agricultura familiar, à agroindústria, que eu que sou dessas regiões sei que é algo que a gente às vezes dá pouca importância e a gente precisa começar a falar disso. Mais um território quilombola foi reconhecido agora na Bahia. São aproximadamente 600 hectares de área da comunidade Graciosa, no município de Taperoá, na Bahia. A portaria, a planta e o memorial descritivo do território quilombola Graciosa podem ser encontrados no acervo fundiário do INCRA, no endereço que aparece aí na sua tela. Vamos então viajar até a cidade de Taperoá, na Bahia, que acaba de ter esse território quilombola reconhecido. Embarcados na plataforma Comunica BR, vamos conhecer algumas das ações do governo federal no município. Taperoá fica na região de Valença e tem pouco mais de 18 mil habitantes, segundo o censo do IBGE de 2022. O governo federal tem apoiado fortemente a agricultura familiar no município. Somente este ano já foram assinados 427 novos financiamentos para a produção. O volume de créditos liberados via Pronaf chega a R$ 4.700.000. Na área de saúde, o governo mantém na cidade 9 unidades básicas de saúde, entre outros serviços. O governo federal custeia também 7 equipes do programa Saúde da Família e 33 agentes comunitários de saúde. Bem, quando a gente fala em transferência direta aos cidadãos, somente o programa Bolsa Família atende a 4.200 famílias em Taperoá. O valor médio do benefício no município passa dos R$ 676. Acesse gov.br/comunicabr para saber mais sobre o seu município ou alguma outra cidade ou região do país.
fundamental para o meio ambiente, a reciclagem faz parte da chamada economia circular, um modelo de mercado que planeja e recicla componentes para utilizar diversas vezes. O Brasil é um líder mundial nessa área e o próximo passo é um edital para incentivar ainda mais esse setor. Plásticos, isopor, papel. Quase tudo que é produzido pode ser reciclado. Ainda assim, o Brasil recicla apenas 3% das 79 milhões de toneladas de lixo por ano. Em Brasília, um pouco mais de 5% dos produtos são reciclados. Aqui no Centro de Cooperativas, concentra quase a metade de todo o lixo produzido no Distrito Federal. Por ano, são separados quase 13 mil toneladas. Produtos que poderiam estar nos aterros e que são reaproveitados. Além da economia circular, um processo que ajuda o meio ambiente. Nós, catadores, nós somos parte da solução. A gente se coloca como parte da solução porque são várias mãos que passam uma embalagem. Então, o nosso papel hoje é realmente fazer com que todo o volume de resíduos que nós geramos por dia, ele tenha a condição dele seguir um fluxo que beneficie o meio ambiente, beneficie o nosso planeta, beneficie a gente, beneficie a nossa saúde. Terceira geração de catadores, a Aline tem 20 anos na profissão. Em janeiro de 2023, foi convidada a entregar a faixa ao presidente Lula na posse. Reconhecimento por uma vida inteira na luta por melhores condições para os catadores. O Brasil ele é rico dessa mão de obra, né? E a gente precisa de ser valorizado, de ter o nosso trabalho dignamente, né? Então, para isso, a gente precisa que as pessoas entendam o seu papel. Porque assim como a gente é parte da solução, você é parte da solução. Todos nós somos parte da solução enquanto consumidores, né? A ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima e a diretora executiva do Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente visitaram a cooperativa. Da coleta até a prensa dos produtos para serem vendidos às indústrias, toda a cadeia de produção foi demonstrada pelos catadores. Um processo que alimenta a economia circular e preserva o meio ambiente. Em breve o presidente Lula vai estar aprovando a lei, né, sancionando a lei, que é uma espécie de lei Rouanet para os recicladores. O trabalho que temos feito é para que eles sejam remunerados pelo serviço ambiental que eles prestam. No começo do mês, o Ministério do Meio Ambiente lançou edital no valor de R$ 8 milhões para apoiar cooperativas e associações de catadores de materiais reutilizáveis e recicláveis. Cada projeto vai receber de R$ 400 mil a R$ 800 mil para equipar, profissionalizar e ampliar os espaços recicláveis. Experiências que podem ser replicadas em outros países. Para a representante das Nações Unidas, é possível mudar a mentalidade de consumo e produzir menos lixo. You go to the supermarket and you buy what you need to buy. This is why we need to have a global understanding, a global agreement, which we agree to some broad settings of where we want to go. And Brazil is very much engaging in these negotiations for a new treaty, a new agreement on reduction of plastic. As associações e cooperativas de catadores que desejam participar do edital do Ministério do Meio Ambiente devem apresentar propostas na plataforma transfere.gov.br até o dia 7 de agosto, hein? E hoje teve Bom Dia Ministro aqui no canal Gov com Márcio França, do empreendedorismo, da microempresa e da empresa de pequeno porte. Karine Melo, que comandou o programa, já está aqui conosco, né, para trazer os destaques da edição de hoje. Bom dia, Karine. Oi, Natália. Bom dia para você e para você que está com a gente aqui no Brasil em Dia. Natália, primeira vez que o ministro Márcio França veio aqui e ele já trouxe uma novidade. O governo, Natália, está estudando uma possibilidade pelo programa Acredita, de dar crédito a quem está no Cade Único. Então, é aquele motoqueiro, aquela pessoa que trabalha ali no aplicativo de moto, né, no iFood, quem está ali no bolo, quem está ali na pipoca, de repente tem um pequeno negócio. O ministro disse que essas pessoas acabam não tendo crédito, né, é difícil os bancos darem crédito. Então, o governo já lançou o programa, o Acredita, e está aí nos detalhezinhos finais para poder liberar crédito para esse pessoal. Nossa conversa foi ótima, o ministro está super empolgado.
Olha, Natália, e o ministro também começou a nossa conversa falando sobre o programa Desenrola Pequenos Negócios, que foi lançado no mês passado. Segundo ele, uma das promessas de campanha do presidente Lula era cuidar dos micro e pequenos empreendedores, que representam atualmente 98% de todos os CNPJs do Brasil. Vamos ver o que ele disse. Faz só 30 dias que ele está no ar, né, e ele já conseguiu 2 bilhões, mais de 50 mil negócios foram feitos. É, portanto, empresas que deviam, que devem no banco, por exemplo, se você tem uma empresa com um CNPJ e deve em qualquer banco, você vai no banco, o banco não está fazendo nenhum favor para você. O banco, quando ele desenrola a sua dívida, o banco cobra da gente depois em imposto de renda deles. Uhum. Ele antecipa um valor que mais na frente vai ser imposto para eles. E isso está dando assim, de 70% para cima de desconto. É, o ministro explicou quem pode desenrolar, né, quem pode participar do programa, que começou com um aporte de 4 bilhões de reais e vai até o fim do ano. Mas corre, porque esses 4 bi, metade já foi. Basta que você seja até simples, ou seja, o teu faturamento máximo tem que ser até 4 milhões e 800. E você tem que ter dívidas com bancos ou com empresas que tenham vínculos com bancos, né? É, então, essa é a primeira fase do Desenrola, que tem ajudado muita gente. E o ministro Márcio França também lembrou o programa especial que foi criado para pequenos negócios lá no Rio Grande do Sul, estado que foi atingido por fortes chuvas, ficando literalmente debaixo d'água. Segundo o ministro, mais de 18 mil empréstimos já foram negociados no estado com condições bem favoráveis. Nós já conseguimos, no Rio Grande do Sul, reabrir 18 mil empresas que tinham fechado. O Mercadão lá de Porto Alegre, por exemplo, que ficou todo para baixo da água, enfim, ele praticamente, todo mundo precisou de um empréstimo. Só que o empréstimo lá, ele é um empréstimo diferente. Lá a pessoa tira 100 mil reais do banco e sai devendo do banco 60. Nossa. E aí só paga daqui a 24 meses. Então, tira 100, fica devendo 60 e só paga em 24. Então, produziu já 18.563 negócios, cujo valor todinho já deu 2 bilhões de reais também. É isso. Muito esclarecedor o programa de hoje, né, Karine? Demais, Natália. Gostei de te ver aqui hoje, viu? Obrigada. Muito obrigada também pela participação, viu? Um beijo. E é isso então, o Brasil em Dia fica por aqui, mas o canal Gov segue com a programação, mostrando todas as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Uma ótima quarta-feira e até a próxima. Tchau!